Reagindo, começando mais vídeo aqui pra vocês, meu querido. Vocês mandaram pra mim pelas redes sociais esse vídeo aqui, ó, Dragon Ball com efeitos sonoros do Chaves, lá no canal aqui. Elias César, mano, eu peguei esse vídeo aqui porque vocês mandaram um poop, né? Acho que era do Pooperman. De um poop que o cara fez ali com efeitos do Chaves, os efeitos sonoros do Chaves ali, com as falas do Chaves, tá ligado? E ficou muito bom. Será que isso aqui tá bom? Isso aqui tem 4 minutos ali, tem um tempinho maior. Eu curti aquele lado do Pooperman. Será que isso aqui tá bom? Vamos ver aqui, mas não se inscreve aqui, a gente tá aqui todo dia às 7 horas. E às 9 horas da noite, também estamos todo dia lá no canal. 2 às 6 horas da tarde, né? O vídeo que eu tô falando que eu vi no do Pooperman lá, que é um Poop, tá tudo lá no canal 2. Deve ter, se você não se inscreveu lá, deve ter perdido muito vídeo lá. Então se inscreve lá também, é muito importante. E bora ver esse vídeo aqui, ó. Não é um Poop, não sei, mas é efeito sonoro do chá. Vamos ver se tá bom. 3, 2, 1 e play. E olha lá. É a musiquinha do chá. Oxi. Capacete do maluco quebrou a pedra, velho. Não lembrava disso não. Eles demoram pra entender que não dá pra ganhar todas as lutas. Está querendo nos distrair? Ou não passa de um idiota? Será que é só as risadas? Porque é que eu tô pensando em outra coisa. Eu me baseei no poop lá do Pooperman. Anda! Será que é só as risadas? Só vamos Se ver. quer lutar, vem logo. Efeito sonoro, né? Agora eu tô entendendo, pô. Não é as falas, né? São os efeitos sonoros, como diz o título. Você vai lutar sozinho? 17. É claro, embora você não mereça ser eliminado por mim, você é um inútil. Risada. Perfeito. Se tiver um só Eu tô achando que oponente faz pra o poder Chaves ser vencer, engraçado só risada de fundo, hein, bicho? derrotando um desses androides, eu peço que aquele monstro se foda. desenvolva por completo. É o que eu vou fazer. Ideia. A trilha sonora. A ficar lá. Embora ele esteja muito longe, parece que ele está bem na nossa frente, soltando todo o seu ki. É incrível. Não acredito que seu poder seja tão grande. Não, mestre, está enganado. Esse não é todo o seu poder. Hã? Agora que Piccolo se fundiu com Kami-sama, é capaz de levar seu ki a níveis muito altos. E isso é só o começo. É verdade o que está dizendo? Eu tô indo no Dragon Ball porque, porra, não tem limite, né, os poderes dos personagens, né, bicho? Os caras se impressionam numa temporada, na outra os caras se impressionam com outra coisa. Sempre tem alguém mais forte. O quê? Isso aí já é do Chapolin, ou não? Cara. As transição, bicho, puta merda. Qual que é o motivo das risadas, bicho? Oxe, o céu veio do nada. Não, mesmo, né? O céu é da mesma temporada dos androides, né? Caralho. Eu tô que nem eu disse, né? Tá baseando no poop do Pooperman, que ele pega umas falas ali, mas não.
Realmente é só os efeitos sonoros. Mas mesmo assim ficou muito bom. Porque, mano, eu mesmo se eu ouvir a risada de fundo, acaba tendo graça do bagulho, tá ligado? Sendo que nem tem graça. O bagulho é sério ali, os caras se matando ali. E os caras colocam a risada de fundo ali. Bem criativo esse bagulho aí. Então, galera, esse foi Dragon Ball com os efeitos sonoros do Chave do canal. Eu queria César, como deixar nesse vídeo aí. Continua me dando vídeo lá pelo Facebook, Twitter e Discord. E continua caprichando assim, mano. Mande vídeos diferentes lá pra mim também. Pelas redes sociais, tudo aqui na descrição que isso manda programação. Então capricha, beleza? Eu espero que tenham curtido. Tamo junto, falou e tchau.